da academia, tinha uns 350 juvenis, e um dos jogadores do outro lado da rede, no meu primeiro dia do meu grupo, era um menininho de 14 anos que chamava-se John McEnroe. Três anos depois, ele chegou na semifinal de Wimbledon e a vida mudou para ele e até mudou para mim. Dali para frente, eu desenvolvi então um sistema de treinamento do qual tudo que a gente se treinava, todas as situações de treino simulavam as situações de jogo. E sempre competitivo, porque a única maneira que eu podia fazer o McEnroe estar ligado e estar motivado no treino era ele estar fazendo o que poderia ter acontecendo num jogo e também ele estar competindo, porque se não tivesse competição durante o treino, ele também não tinha, não estava dando a 100% dele. Então isso foi a base do meu sistema de treinamento, isso lá atrás, isso estou dizendo em 1974. Eu comecei a treinar campeões, comecei a treinar jogadores que eram ranqueados e para ser campeões, e aí eu vi que o meu sistema, ele também aplicava para jogadores que eram recreativos, mas que queriam aumentar a competitividade. O Carlos Goff, ele tem um treinamento diferenciado, a tática, a estratégia dele de jogo é diferente de outros treinadores, ela te dá uma visão diferente de como jogar tênis. Você treina em pouco tempo, que você treinaria assim, meses talvez. A gente está aprendendo coisas assim fantásticas, que a gente não está habituado a ver no nosso dia a dia, nos treinos do clube, né? São coisas que realmente você para pensar e ver de que forma você consegue jogar isso dentro do seu treino, do teu jogo, para você ganhar daquele cara, você fazer aquele torneio um pouco melhor. Ele te ajuda a entender cada momento, fragmentar cada momento do jogo do tênis, que é um tênis psicológico, eu diria. O que a gente sente na quadra é justamente essa melhora com o passar do dia a dia, pela retificação dos golpes que são feitos pelos professores. Eu acho que você tem uma maneira de se divertir e melhorar, de fazer um improve aí do teu tênis. E isso é muito bacana. I started training with Carlos when I was about 8 years old. He likes to tell the story, I was this tall and now I'm here. What I like most about Carlos' method of training is that it's very similar to a match. Most training that other coaches do is just hit, hit, hit. But with Carlos, you feel like you're playing a match. And you can see how it works in the match, like playing and practice, you know? É até difícil falar, porque é tão intenso. Você vê a pessoa começando num dia, batendo uma bola, no dia seguinte já está melhor, no outro melhor, joga no final de semana um torneio, onde tudo que você treinou durante a semana já é aplicado e a pessoa vai para casa podendo levar todas essas informações. É incrível. Estou fazendo agora um tour aqui no Brasil, onde eu quero visitar clubes e academias aqui, e trazer esse sistema para a academia e trazer esse sistema aqui para o Brasil também. Os tênis camps do professor Carlos Goff, eu acredito que são capazes de aprimorar, de lapidar o tênis, mesmo o tênis de quem joga há muito tempo. Além de oferecer o fato de você poder curtir o tênis, ela é muito bem organizada e traz a oportunidade de você melhorar tecnicamente, seja pelas aulas teóricas que você acaba acompanhando, mas principalmente aqui na quadra, na parte prática. Acho que é uma boa oportunidade para você aprender, desenvolver, tirar suas dúvidas. Você joga com pessoas diferentes, você joga com treinadores diferentes. É um ambiente saudável, um ambiente de bastante descontração, mas ao mesmo tempo bastante informação técnica séria. Esse programa de 3 dias que nós fazemos aqui durante esse tour de tênis camps aqui no Brasil, ele é um programa muito interessante, porque ele é competitivo, baseado no sistema, ele é fun, ele é divertido, ele é um programa de que o pessoal se envolve, compete, tem um good time na quadra. Misturando essa parte de lazer, que é muito importante essa integração, eu acho que esse é o diferencial que a gente vê aqui. If you want to improve your tennis in 1 week, Carlos is the guy to do it. His method is very effective. Acredito que quem tem vontade de aprimorar, de lapidar seu tênis, de se transformar de um batedor a um jogador de tênis, como ele costuma dizer, não pode perder a chance de conhecer o professor Carlos Goff e o seu método
que já é famoso no mundo inteiro.